Os argentinos asseguram que não faltará o cereal tanto para exportação quanto para o consumo interno do país, o que garante que não vai faltar trigo para os brasileiros. A indústria brasileira compra cerca de 60% do volume consumido anualmente de trigo no mercado externo. Deste total, 85% é da Argentina, maior fornecedor à indústria local. Desde o início do conflito entre Rússia e Ucrânia, as cotações internacionais do cereal acumulam alta de 36,6%, com base nos contratos negociados na Bolsa de Chicago. Segundo a Federação Argentina da Indústria Moageira, a Argentina já tem todo o trigo comprado para abastecer o Brasil, que começa a chegar no país a partir do mês que vem e nos meses seguintes. Já a indústria moageira local. Tem parte do cereal comprado e compra outra parte à medida que tem a oferta de produtores e demanda por farinha. Na safra 2021-2022, a que está sendo comercializada, a Argentina colheu 21 milhões de toneladas do grão, 28% a mais que no início do ciclo anterior, de acordo com dados da Bolsa de Cereais de Buenos Aires. Deste volume. 13 milhões de toneladas devem ser destinadas à exportação e 6,3 milhões ao consumo doméstico. Quanto aos preços do cereal, as cotações aumentaram expressivamente no mercado interno. Alta está sendo repassada pela indústria ao preço final da farinha. Por mais que a Argentina tenha sua própria produção, o país não escapa da realidade e acompanha os preços internacionais, que já subiram 150 dólares por tonelada.